Galera, vou partir pra campanha porque a internet não tá boa. Transmitir e jogar online fica pesado pra caramba, velho. O upload não dá conta. Fica dando aqueles lag chato. Aqui eu parei ontem, ato 1.3, né? Novos inimigos. Novos amigos, quer dizer. Vai ficar melhor a transmissão agora. Vocês conseguiram levar o forjador para longe do acampamento. E agora? Agora a gente usa o guindaste para tirar a gente daqui. Beleza? Fácil, é? Não há controles. Só um DIB consegue operar essa coisa. Bom, deve ter alguma maneira de baixá-lo. Ah, com certeza. É uma arma melhor. Aí. Munição. Eu fui pro saco. Essa arma é legal, ela não atira, você tem que mirar ela. Fica vermelho, você solta o gatilho aqui. Ah, tá bom. Opa, mais um mano aqui no clube. Seja bem-vindo aí, parceiro. Não dá pra ver quem é. Não para o dele. Opa! Acompanha de pé! Aguenta firme, já tô a caminho! Alô, tudo pra lá no chão? Ai, ai, ai. Granada de choque! Essa é boa, hein? Aí, tá escondidinho aí, filho. Vai. Cadê tu? Isso, tá. É de longe. Olha o cara sem assim, cima. Vem cá, você tem que fazer isso. Olha o outro. Só tem munição! Mais ou menos isso, mais ou menos, mais ou menos. Ótimo. Desculpe. Eu não bate tão espalhares. Bom, tá bom, não.
feiosa. Sua amiga Jean? Tipo que desiste. Nisso você tem razão. Vamos, temos que ir. Mal, chefe. Eu dirijo. Beleza, você dirige. Olha, vou precisar de cobertura. Você atira bem melhor que eu. Sério? Não, só quis te fazer se sentir melhor. Capítulo 4. Estava no final do 13. Que bom que estão bem. Cavalinho eu já estranho. Tava indo até o acampamento 5 sozinha. A gente teve uns probleminhas. O que aconteceu? Versão curta da história? A CGO tá chegando. Quanto tempo nós temos? Eu cuido da recepção. Primeira-ministra? Reina. Estou aqui pelo... Fique fora disso. Tá fora da sua jurisdição, primeira-ministra. Então... terá de nos enfrentar. Como? No acampamento 2? Mas que sempre é uma coisa. É? Tome! Aqui. Não é o Cowboys, mano. Não dá pra jogar agora. Legal. Fim da reunião. Não, ainda não acabou. Vocês dois, peguem o forjador e me sigam. Ai! Precisamos proteger o salão com o forjador. Desculpe, senhora, mas gel para queimadura não tem mais do que rifles de choque. Dindo força letal? Ah, merda. Leve todos para reuniões. Pra. William, evacue a escola. Nenhuma criança pode ficar... Protejam a estação. Reina, os canhões do muro estão prontos. A Gilberto. Acabou de entrar aqui no clube. Tudo que temos está aqui. Tomara que seja o suficiente. Entra aí. Acho que tem passagem aqui. E aí, Gilberto? É nóis. CGO tá quase chegando. Posiciona o forjador. Granada aqui, hein? Eu quero, hein? Ah, não dá pra pegar agora. Ei, qual é a contagem? Estão todos aqui, menos Mackenzie e Eli. Tudo bem, estão negociando pro vilarejo sul. Vamos fechar. Kate! A CGO está mesmo vindo nos tirar daqui? Sim, meu bem. Estão vindo. Mas ficará seguro aí dentro. Eu prometo. Certo, William. Pode trancar. E aí? Estamos bem. O pessoal tá todo aqui. Sua primeira-ministra gosta mesmo de pompa. É, ela não sabe ser sutil. Bom, eu também não sei. Protejam essa porta. Vamos mostrar a ela o que acontece com quem afronta os forasteiros. Tá bom, suba naquele forjador e construa algumas defesas. Para dar. Construir defesa?
Oh, que da hora, mano. Isso aqui não tinha nos outros que... Tem que construir a defesa. Posicione... Início da onda. É tipo aquela jogada do multiplayer. E vamos dar pra colocar isso aqui, acho que os inimigos não vêm. Vou colocar aqui. Ataque inimigo, deixa eu colocar lá aqui mais ou menos. Cara, isso aqui pra mim é uma coisa totalmente inédita. Isso aqui eu não vi em nenhum Gears of War. Agora que eu joguei todos aí. Do 1 ao 4 e o Judgment. O julgamento. Ficou legal, ué. Agora não dá pra comprar mais nada. Galera, quem quiser participar do clube, só adicionar na live aí, RenatoGame908, e solicitar aí no clube que eu adiciono. O lema é caçador de conquista. Logo mais vou estar jogando ele online aí com quem chamar, porque agora não tá dando, porque eu não joguei ainda, não sei como que é lá. Fiz nenhuma partida ainda. Tem que jogar mais o modo história pra começar a fazer lá o multiplayer. Aí vem uma nave! Aqui vamos nós! Começou. Ei, Carmine, acabou com ele! A missão tem a roda aqui. Ensinei a ele tudo que sabe. Oh, merda! Carmine! Ah, filha da puta! Todo mundo, prepare! Os DBs querem levar as pessoas? Vão ter que passar por cima de mim! Franco atirador! Outro Shepard destruído! Quem é o próximo? Precisamos manter os TPs longe dos aldeões! Pegar essa arma aqui, né? Não fica disparando... desperdiçando munição. Bom, quem é o próximo? Aqui acabou a munição rápido. Olha o Condor! Os inimigos são fortes. Tem uma arma melhor aqui. Aqui é só munição. Atenta um pouquinho, gente. Peguei! Essa arma é boa. Por enquanto tá suave aqui esse ato. Não sente dificuldade não. Temos outro Condor aqui! Isso no modo normal, né? Aconteceu. Tracker se aproximando! Vem cair aqui. Não.
legal, conseguimos impedi-los. Mas isso é só o começo. Precisamos de mais fortificações. Construa qualquer coisa que os detenha. Vou deixar. Agora que eu achei um sniper aqui, acabou. Não acredito que Jim tenha se dado todo esse trabalho. Deve ter sido alguma coisa que você disse. Claro, não teve nada a ver com você. Aqui porque esse item aqui tá quase... quase quebrando. Não dá pra colocar aqui. Ah, fala sério, mano. Aí. Mas só sobrou o espinho, né? Não tenho dinheiro pra comprar o custo 2000. Esse aqui tá inteiro, então eu vou colocar aqui, então, né? Dá pra correr, não dá. Ficar um do ladinho do outro. Pronto. Carrega as munição, tá cheio. Não, só esperar aí 20 segundos pra começar. Começar a onda. Dez segundos, nove, bora. E aí, vai começar agora, velho. Voltaram! Estamos prontos, deixem eles longe da porta. Destruíram o portão principal. Aí vem eles! Ó, essa é boa, hein? Muito lenta pra carregar. Bom usar a outra mais rápido. Ela tá andando, mano. Volta o Shepard destruído! Granada de fragmentação! Eu acho que não tem mais? Atenção! Passar a muralha! Cuidem do lado esquerdo para mais times! Mais um robô destruído! Tá destruindo minhas armas aqui, cara? Tá louco! Isso deve servir. Olá! Foi mal, eu tive que pôr no pause, hein, mano. Me ajuda a levantar! Os civis estão na porta! Nada passa pra cá!
Legal, conseguimos impedi-los. Mas isso é só o começo. Precisamos de mais fortificações. Construa qualquer coisa que os detenha. Vou deixar. Não acredito que Jim tenha se dado todo esse trabalho. Deve ter sido alguma coisa que você disse. Claro, não teve nada a ver com você ter arrancado a cabeça dela. Esse tempo devia ser menor, né, cara? Eu coloquei tudo e tem que esperar todo esse tempo ainda, 45 segundos. Mas beleza. Deixem eles longe da porta. Destruíram o portão principal. Aí vem eles! Tira o gosto da minha torreta. Tá bonitona ali, ó. Isso deve servir. Vou pegar mais perto pra ficar vermelho ali. Torreta matando. Caramba! Guarda posicionado. Merda! Jim aprimorou os Watchers também? Ei, acharam outra maneira de subir! O escudo dele pode estar de volta! Os civis estão na porta! Vamos
Defenda o salão! Eles não podem chegar na porta! Já foi. Agora é sua vez. Pronto, conseguimos deter esses malditos Dibs mais uma vez. Você sabe que isso só vai piorar. Pessoal, consertem o que conseguirem e substituam o que não conseguirem. Depressa. Vocês vão na frente, crianças! Eu cuido da porta! Tá enferrujando? Nunca! Eu passei pelos Dibs no acampamento 5, não passei? Sem nenhum arranhão! Você tava sangrando quando voltou. Eu me cortei! Me barbeando! Mais uma onda? Início da onda? R$4.500, eu tenho quanto? R$9.500. Vou comprar um desses dois espinhos só. Aí já tem um só aqui. Vou comprar outra, não dá pra botar outro espinho ali. É, acho que é melhor a torreta mesmo. Torreta tá pica maior. Aí. RL4. Mãe, eles destruíram o arquivo. Eu vi, nós temos reforços. Dos dados, não dos livros. Aqueles que meu pai conseguiu recuperar depois de Jacinto. Todo mundo Não acaba a munição rápido? Aguenta firme, não estarei aí! Porta sendo atacada! Ok,
Ih, rodei. Tô vendo você. Tô ferindo. Caralho. Destruiu minha torreta. Deixa eu atender o telefone, galera. Crianças. Eu fico com... Ai, merda. Já tô... Vocês prometeram um forjador sem provocar... Madame, a senhora não entendeu? Isso não tem nada a ver com o forjador. Então o que vocês fizeram? A Jim nos acusou de sequestrar o pessoal dela. É, seja lá o que queira dizer. Eu falei, pra vocês dois. Você sabe que ela tá... Levem o forjador pra sentar e instalem o inversor. Você sabe que a Jim vai voltar, né? Agora. Como você... Você, quando a CGO acertar, toca o alarme. Ei, você sabe que esse dia chega. Precisamos... Ai, cara, dá pra... A Reina já tá... Sim, ele... A coisa passou por maus bocados. Estamos. Tá quase... Quando... Ok, já tá de... Vai até o interruptor. Beleza. Vamos ver. Olha só pra você. Pessoal? Vai, admite. Você duvidou de mim por um segundo. Encostou em alguma coisa? Tem alguma coisa lá fora. Vamos. Mãe? Mãe! Kate, escuta. Você tem que se esconder e depois tem que correr. O que tá fazendo? Kate, você tem que...
Nossa, parecia ter dezenas deles. Centenas. Como um enxame. Que porra é essa, cara? Ah, Kate. Venham, vamos atrás deles. Não temos ideia de pra onde aquelas coisas foram. Olha, a Jean pode ajudar. A Jean quer nos matar. Kate, escuta. Ei, você não vai ficar feliz com isso, mas sei quem deve dar uma olhada nessa merda de cristal. A Jean tem um pessoal que pode cuidar disso. Olha, você sabe tão bem quanto Del, eu. Não. Que ele... O Del tá falando. Pode. A pergunta é, será que vai? E aí, Rodrigo Silver? O Silver tá participando aqui do clube, Renato Gamer. Vamos. E do Silver, parceiro da live, camarada aí do grupo do WhatsApp aí, troca e venda de jogos. É nóis, mano. Disse que ele estaria em casa. E está. Sempre está. A casa parece abandonada. Porque não é lá que ele mora. Sigam-me. Ele faz isso às vezes. Você já vai descobrir o... Que ótimo. Achou que ele ia dar um jeito no lugar? Esse era o plano. Há 15 anos. Então, você cresceu aqui? Eu nasci aqui. Cresci no internato. Sempre foi assim? Não, nem sempre. Tenho muitas lembranças felizes desse lugar. Foi o... Eu vi que quem sabe, né? Não tenho permissão de viver fora de um acampamento. É, se fosse, quem iria contrariá-lo? Tadê, vem. Precisamos entrar. Vamos ver se ele vai nos ajudar ou não. Seja bem-vindo, James. O mito, Marcos Fênix. Como soube que estávamos aqui? Isso é novo. Não tão novo. Pai, precisamos da sua ajuda. Já cansei de ajudar você. Mas dessa vez não vou fugir da CGO. Del, você também tá nessa? Até o pescoço. Era pra mantê-lo longe de problemas. Ah, você sabe que isso é impossível.
Eu poderia me apresentar, mas você já está de saída. JD, mostre. Me mostrar o quê? Nosso vilarejo foi atacado. E minha mãe foi capturada. Capturada? Junto com os nossos amigos. Pai, o senhor precisa olhar isso. Não, olha você. Falei pra não entrar na CGO. E o que você fez? Pai. Eu disse, não vire forasteiro. A CGO vai atrás de você. E de novo, o que você fez? Para de falar e olha. Merda. Pessoal, achei que tinha dito que não estava fugindo da CGO. É, essa afirmação não foi totalmente precisa. Mas que merda, James! Ah, tenente. Hora de terminar o que conversávamos antes. Jim, escuta, você não faz ideia do que realmente está acontecendo aqui. Ah, sim, sim. Rebelião. Liderada por um tal de Dominic Fênix, filho de um antigo e notoriamente ingrato guia. Falando nisso, sargento, como vai? Sinto muito pela porta. Não se preocupe, estávamos de saída. Estamos entendidos, sargento. Se você escolher ajudar esses fugitivos, não poderei lhe proteger. É, acho que eu já entendi. Esse é o Fênix. Todas as unidades, fogo! Casa acho principal, que é a primeira vez que eu tô vendo o Fênix sem a bandana. Eu vi, eu não me lembro, mas acho que é a primeira vez que eu tô vendo. É bom ver que você ainda tem gente com as pessoas, Marcos. Tem que ir na nossa sala. Temos que cuidar disso primeiro. Ah, queria controlar o Fênix, mano. Franco atirador! Ele morreu. Pode chegar mais perto que é foda, mano. Ó, pode entrar aí.